Olá, sejam bem-vindos ao canal. Sou Anderson Silva, criador do canal Clube do Ônibus Antigo. E agora é a vez de mostrar algumas fotos da Transur, Transporte Rodoviário Mansur, da cidade de Juiz de Fora, em Minas Gerais. Um grande abraço a todos vocês, amigos motoristas e também aos amigos que moram em Juiz de Fora e no restante de Minas Gerais também. Se gostaram do vídeo, deixe seu like e compartilhe com seus amigos. Se ainda não for inscrito no canal, se inscreva e ative as notificações para não perder nenhum vídeo que estarei fazendo aqui no canal para vocês. E também fique à vontade, deixe seu comentário no vídeo. Obrigado a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.